Voltamos ao programa Plano de Negócios. Estou entrevistando Caio Simão Rosa, ele é sócio da NB Advogados, um escritório especializado em franquias. Estamos aqui no nosso último bloco. Caio, a gente viu uma série de situações aí no Brasil, em São Paulo, pelo menos nas capitais, que apareciam assim, um montão de franquias, geralmente com um produto. Então apareceu churros e sorvete, iogurte, e elas também desapareceram mais ou menos dessa velocidade. Que você fala para essas pessoas? Que é isso? É modismo? Isso é natural? Assim que funciona? Qual a sua visão sobre esse tipo de franquias? Olha, nesses casos específicos que você falou, eu acho que entra nessa questão do modismo mesmo, porque é muito complicado você franquear um só produto e confiar que esse um só produto que está na moda naquele momento faça uma rede de franquias toda girar e se manter no mercado. Daí a questão delas não ficarem por muito tempo por aí. Você já teve um cliente com essa característica? Nós já tivemos um cliente que tinha a intenção de também ter uma paleta mexicana, mas ele trabalhava com toda uma gama de produtos, de sorvetes, então não... Ele não se fixou nessa questão de atendimento de um só produto. Você diria abertamente para um cliente que ele está andando num lugar bem delicado? A gente tem que avisar, sim. Normalmente nós avisamos. Entendi. Agora tem um termo que eu já escutei algumas vezes chamado de microfranquias. O que significa uma microfranquia? São aquelas franquias que, para você ser um franqueado, você investe um valor menor. Então a ideia é do valor. É do valor. Tá. As obrigações do franqueado, os deveres do franqueador continuam existindo, contrato, circular, tudo isso é igual. É uma definição comercial. Não é uma definição, não é que de verdade existe legalmente, como existe na lei de licitações públicas, a pequena empresa... que ela tem um modo diferenciado. Aqui, literalmente, uma coisa comercial. Uma coisa comercial. Para você falar... Eu acredito que o investimento atualmente seja de até R$80 mil para ela ser considerada uma micro franquia. Muito bem. Então, aquela pessoa que tem até aquele valor sabe que ele tem que procurar micro franquias. Sim. E não ficar perdendo o tempo dele. Sim. É uma questão de filtragem, né? E agora, contatei você, Caio, porque eu tenho aqui um possível franqueado... E ele está querendo mudar várias cláusulas no meu contrato de franquia. O que a gente faz? O contrato é padrão ou não é? O contrato é padrão, ele não é de adesão, e daí eu acho que a gente não precisa entrar muito por aí, mas a gente tem que fazer essa diferença da coisa, porque ele sendo um contrato padrão, existem algumas coisas que devem ser iguais para todos os franqueados, para que não exista uma disparidade na relação entre franqueador e um franqueado e um outro pretenso franqueado. Mas as franqueadoras sim verificam a possibilidade de alteração de valores de royalty, prazos, entregas. Algumas cláusulas é muito difícil serem modificadas. Agora, algumas outras são sim modificadas através de uma negociação para você se tornar um franqueado. Então, você principalmente falou de termos e condições do negócio. Sim. Mas você não falou de nenhuma cláusula. E agora, isso não bota o franqueador numa posição que ele pode botar algumas cláusulas leoninas e fazer uma situação que não é justa, que não é simétrica? Eu não acredito muito nessa questão por conta da circular de oferta de franquia, que já prevê essa série de deveres e obrigações que o franqueado deve seguir. Ele entra dentro de uma rede já... experimentado dentro daquelas informações prestadas pelo franqueado. Existe todo um tempo previsto para ele vir a se tornar um franqueado. Eu acho que é sempre muito importante que essa pessoa procure um advogado e verifique o contrato de franquia fornecido pela franqueadora. Aliás, até um requisito das franqueadoras que nós atendemos no escritório, que
essas pessoas, os pretensos franqueados, procurem um advogado para que eles sejam instruídos dos termos do contrato. Mas, por conta dessa transmissão de marca, de prestação de serviço, de know-how, eu não acredito que atualmente essa relação seja leonina. É uma relação de duas partes comerciais. Eu acho que não é suficiente. Não entra nesse mérito. Eu vivi muitos anos no exterior e onde eu vivia tinha uma franquia que estava assim crescendo para todo lugar, que era uma pizza a metro. E o interessante sobre esse caso, isso vai se linkar à minha próxima pergunta, é que não o franqueado, mas o franqueador quebrou. E aí, o que acontece? Aí é uma complicação, é bem complicado. Ah, os franqueados podem se juntar e talvez depositar uma nova marca e seguir com aquele padrão para não perder o negócio, porque a marca em si que o franqueador franqueou vai ficar bem prejudicada a partir daquele momento. Já chegou para você esse não, tipo de caso? Aqui não. Eu nunca peguei um caso assim. Falando, saindo um pouquinho da questão jurídica, indo para a questão de negócios, já é um mercado saturado? As pessoas que já entendem de franquia já dominaram o mercado, e a pessoa que quer ingressar fala, pô, não perda seu tempo, você já está numa selva, você vai ser comido, ou você ainda vê oportunidades de criar franquias novas? Uma oportunidade enorme no mercado, tanto em relação a esses novos modelos, como a gente falou aqui da microfranquia, mas também da franquia tradicional. Existe um perfil do franqueado. Uma pessoa que vai se tornar um franqueado ou que pretende ser um franqueado, ele é uma pessoa que ele está acreditando na viabilidade daquele negócio com a utilização da marca já consolidada. É diferente daquela pessoa que está empreendendo um novo negócio ou está criando uma nova empresa. Então, eu acho que existe sim e sempre vai existir o perfil daquele que pode ser um franqueado e também redes interessantes para você vir a depositar a sua vontade. Uma pergunta, você pega algumas redes, por exemplo, que se você pensa em papelaria, né, então o franqueado ele pode realmente ir numa indústria e comprar, por exemplo, papel. Mas você tem franquias onde é o franqueador que produz a matéria-prima. Então, ele é teu fornecedor. Como funciona essa relação de compra? Porque, na verdade, ele é o franqueador, mas ele também é teu fornecedor. Então, na verdade, já não é só a marca. Como funciona isso? Ele deve ter um estoque apropriado para ele, se nós estamos falando de produto, ele deve ter um estoque apropriado para a venda daquele produto e isso não necessariamente vai estar condicionado a uma quantidade de vendas ou uma performance do franqueado em relação àquele produto que ele comprou, mas ele vai ter a obrigação de comercializar aquele produto, que vai ser o diferencial dele enquanto um dos franqueados da rede. Mas o franqueado ele pode se tornar inadimplente? Pode. Acontece bastante do franqueado se tornar inadimplente. Tanto em relação a royalties, como também taxas, as taxas de publicidade previstas em contrato, ou também em relação até a produto. E aí ligam para a NB Advogado e falam, me ajuda? O que acontece bastante. E quando vocês entram nessa jogada, o que, que acontece? As empresas geralmente, assim, em termos de processo, ou ela vai ter que abrir mão da marca e de todo o processo, ou ela paga, é mais ou menos isso? Olha, o mais interessante a fazer nesse tipo de caso é você tentar sempre um consenso junto a esse franqueado, mesmo que ele esteja te trazendo um monte de problemas e débitos. É importante pensar na manutenção, às vezes, se é importante para a franqueadora a manutenção daquela unidade, naquele local.
transmitir para um terceiro interessado, que tem que ser aprovado pela franqueadora. Algumas franqueadoras também, eu trabalho com alguns clientes que até mesmo propiciam o parcelamento de dívidas do franqueado. É um problema que pode criar vários outros problemas, porque, peraí, você tá dando condições, eu sou um bom franqueado e você está dando condições para eles que são melhores do que a que eu recebo. Não. Você está parcelando para ele, ele está pagando atrasado, então deixa eu fazer isso também, né? Não, é... Não. Poderia o franqueador, por exemplo, para tentar se prevenir desse tipo de coisa, exigir o uso de um meio de pagamento para que parte do que, por exemplo, é pago em cartão de crédito entrasse para o franqueador e depois fosse passado pelo franqueado algum método para se assegurar desse tipo de coisa? Não, o pagamento, o recebimento de valores pela franqueadora é sempre através daquilo que está previsto em contrato, seja através de royalties, taxas. Eu não posso inovar dessa forma, fazer um desvio desse valor direto para a franqueadora. Seria não cumprir o contrato de franquia. Agora, o que acontece nesse mundo de comércio eletrônico e franquias? Porque o mundo está indo muito para esse mercado online. Se você vê os gráficos da Câmara de Comércio Eletrônico, entre outros, você vê mercado de comércio eletrônico crescendo. Existe franquias online? Existe esse termo? Alguma coisa assim? Existe franquias de e-commerce, que é uma distribuidora de produtos que deposita a sua distribuição através desses franqueados. Esses franqueados trabalham online e são abastecidos pela franqueadora periodicamente em relação aos pedidos que são feitos por aquela base de o campo de atuação daquele franqueado online. Entendi. É caso que você atende? Tá virando, você fala assim, pô, comparado a 5 anos atrás, hoje tem mais? Olha, apareceram alguns casos, mas poucos. Ainda não é uma área consolidada. Legal. E agora, para as pessoas que estão escutando a gente, que falam, poxa, exatamente, estava pensando em abrir minha franquia. Como você entra em contato com o NB Advogados? Olha, o e-mail do escritório é adm@nbadv.com.br. O telefone do escritório é 3068-0260. E o nosso site é www.nbadv.com.br. Lá a gente tem um monte de informação em relação aos trabalhos do escritório, aos clientes que a gente atende. Muito legal. Caio, a gente está finalizando aqui nosso terceiro bloco. Eu gostaria muito de ter agradecido aqui para a gente bater esse papo sobre franquia. Eu aprendi muito e tenho certeza que os ouvintes também. Eu é que agradeço. Muito obrigado. E para vocês que querem enviar perguntas aqui para o Caio, vocês podem enviar para produção.planosdenegocios@megabrasil.com.br. Nós estaremos felizes aqui de trazer ele aqui de volta para responder as suas perguntas. A todos, muito obrigado e até semana que vem.